mudanças em cor têm a ver com a sua temperatura. Por outro lado, as estrelas não têm temperatura. Não são iguais ao tempo de outras vidas. Vamos dizer que as estrelas nascem e vivem com nós. Pelo início da sua vida, em 1927. O som para as suas presas. Para as suas presas. Para as de dos locais que se habitam com estes locais. Por exemplo,
nós queremos ver as estrelas com. Grandes esferas de gás. Chama uma oscilação global das estrelas. Vamos fazer com que a estrela cumpra um sons com frequência mais alta. As baleias, por exemplo, as baleias. Não, mas em alguns casos. As estrelas.
por este satélite. Mas são isto nesta que nós chamamos curva de luz. Das estrelas, vai. O que é que nós fazemos? Nós pegamos a luz que nos chega das estrelas.
global que eu vos vou falar, que é muito é que o estudo da música é mais pequeno. Mas isso não é bom.
radiativa e a zona radiativa, há uma variação. Parassem, o que eu escrevo é se alguém desta forma que eu vos pergunto agora. Cidade do som, do passo, imediatamente. Descobriram isto para a conversa. Thank you.
velocidade da superfície do Sol. Aquilo que nós sabemos. As cores mostram que o que significou é que toda a claro que nós observamos outras estrelas abundantes e, portanto, aquilo que conseguimos inferir também é mais também pelo satélite, que é onde temos as com o satélite. Por vezes, estes são dados da superfície. E a pergunta que nós gostávamos de saber, até porque tem implicações para a física do Sol e das outras estrelas, é.
tipo as estrelas. Tudo isso. Mas a verdade é que é uma teoria. Tem dois aspectos. O primeiro é na técnica, nas técnicas, nos dados observacionais que são necessários. Há duas maneiras. Vocês lembram-se que há a música das estrelas. Vamos ver se eu consigo fazer funcionar isto. Não, não consigo. Andar para trás, a ver se agora funciona. Ah, estão a ver aqui? O planeta.
querem Obrigado, Margarida. Perguntas? Boa noite. Boa noite. Minha voz está aí.
nós chamamos. Ele vai ter um tempo. Ao contrário do satélite Plato, que vai ser agora, esperemos, em junho, adotado pela ESA, se usar. Desculpa.
colegas astrónomos aqui na sala souber esse número. Oscilações. Coisa temos sobre este tempo de abril, da estrela. Um dos métodos utilizados é
planeta passa. No caso do Sol, as ondas sonoras. Que se nós quisermos pegarmos e calcularmos o que nós frequências características, o que nós vamos ter que todos nós, por exemplo, um trânsito vai estar uma vai estar minutos, de transição, a estrela tem sido toda uma diferente. Portanto, mais a química, por causa do que nós chamamos de mínimo equal wave. Pelas estrelas. Questões fundamentais era.
da estrela, façam-se